Perumbria Hot, o melhor servidor da atualidade. Agora com novos sistemas, itens exclusivos do Perumbria Hot, muitas novidades para vocês. E também vários mistérios por aí. Contando com toda a área dos nossos bosses reformulados e melhorados. Perumbria Hot, você conhece, você confia. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é a Orsinha Eclipse falando. Então gente, no vídeo de hoje eu vim trazer aí pra vocês a notícia sobre a PT do DGR. Gente, eu não sei o que tá acontecendo com a PT, o que que tá acontecendo, se estão dando um tempo, se estão pegando umas férias ou se a PT acabou de vez. Estou na dúvida igual vocês. Aconteceu que ontem eu reparei que eles não tinham aberto live, eles abrem todos os dias pra caçar. Aí à noite eu fui no bazar dar uma olhadinha, né? E vi que o Jojo tinha colocado os dois char dele no bazar. Então ele não upou nada ontem, porque o char já tava no bazar, os dois char dele. Dejair pegou metade da XP que ele faz, junto com o EK. Então o Dejair e o EK caçaram ainda, ontem. Mas hoje, o Dejair já tava com o char em Inabra. Então ele transferiu ontem pra hoje o char pra Inabra. E o EK continua em Serdeb. E os dois char do Jojo está à venda no bazar. Vai ficar até dia 22. Eu ainda ontem achei que fosse só uma brincadeirinha aí, né? Mas não, realmente ele colocou os dois char à venda. Vai ficar até dia 22 de dezembro. E o Dejair foi pra Inabra. Então não sei o que aconteceu com a PT. Se deu, né, alguma coisa entre eles aí. Ou se eles só estão dando um tempo mesmo. Estão pegando umas férias, talvez. Porque eles estavam direto, né, caçando. Pra chegar ao top 1. Dejair aí batalhou tanto que já passou a Goraka 4 levels, já tá à frente dela, né? Mas é isso, pessoal, se alguém souber alguma coisa sobre essa PT aí tá dividida, deixa nos comentários aí, tá bom? Eu também tô curiosa pra saber, igual vocês aí, o que está acontecendo. Mas é isso, gente, deixa o like, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho e bora pro vídeo. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Bateu a vontade de jogar um mod serve no estilo Ayak? O Aqueliote roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Ah, tá. Ai, tô sem mana, tô sem mana. Pode fugir. Morri. Não consegui bater food, velho. Caralho, mano, acabou minha... Ah, eu morri porque acabou o Might Ring, mano. Acabou meu Might Ring, ó. Eu puxei ring de mana, bati food, mas não consegui swapar o ring. Acabou o Might Ring, velho. Que merda, hein? Good save. Vai me matar? Everything fine? Wpadłem. Jak? Tam, jak? Amulet mi się skończył. Out. To zrobiłem. Kurwa. It's me. Eu tô sem mana. I don't push pods, no, I push play. Meu Deus. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Oh, oh, la, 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 la.
Nossa, Arthur, você tá me devendo uma Coca-Cola, viu? Com certeza. Mostra o lado. Ai, que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. O bicho me amassou ali, viado. Eu tava fudendo. Por que eu tava fudendo? Não sei. Fica de otamo, você acha que vocês tomam HS? Você acha que vocês tomam HS? Estilo aquela do Dinoco lá, isso aqui. Acho que ele virou até perto, né? Ah, média de RP. Albino, dragão. Virei o avatar no primeiro hit, né? Deus é pai. Tô com scavenge nele, tô. Foi o Helm no Albino Dragon. E não veio o couro. Bem. Olha! Leon Bull! Dropei. Aí, é a primeira vez que eu dropei o Leon Bull. Aí, que da hora. A asa que é o top, tá ligado? Eu aqui do seu lado, aqui. Aí, ó, dropou o Adam, ó. Espirma o Adam. Boa, Cats. Tudo bem. Aí, ó, tem um cara querendo comprar na live aqui já, hein? Já tem um pé de buiave na live já, ó. Paga quanto, Ghost? Aí, clipa aí, Ghost. Clipa aí, Steels. Clipa aí, Steels. Drop do Adam novo. Always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working now, maybe it's the chemistry. It's time to break it down, make a better me. Better believe in your mind. Drop 7kk dropado 2 dias, tá louco. Fazer uma forja de milhões aqui, rapaziada. Vamos fazer uma forja de milhões aqui, mano. Vamos fazer uma forja de milhões. Eu achei pai que a Alex e a Kat tiver bem menos. Metade da GP e Major. Não tem nada disso, Manuel. Não muda porra nenhuma, não tem nada disso. Bom dia, bom dia. Preparado pra clipar já, ursinha? É, para aí, ursinha. Vou gravar o tutorial aqui agora e nós vamos fazer uma forja de milhões aqui, tá, ursinha? Prepara. Prepara o clipe. A few moments later. Tá bom, então 800kkzinho aqui. Bora fazer aqui, rapaziada. Bora fazer aqui, bora fazer. Vamos lá. A vantagem é que não tem chance de perder tiro, não tem nada, rapaziada. Tô até nervoso aqui pra fazer isso aqui. Cobra Wend, vamos conferir tudo bonitinho. Cobra Wend, tier 4. 160 Dust. 10 Exalted. Colocamos convergência. E. Oi. Não tem aquele mistério nem nada não, rapaziada. Ela dá 100% de chance aí, tá, rapaziada? É nervoso, mano. 800kk, mano. Tier 4, um Alex ali. É isso aí. Já fizemos aqui o tierzinho na Alex. Estamos com 0.64% de transcendência. Vamos jogar ela aqui na Alex. Aqui, daqui a pouco a gente vai testar ela. Quebrou o bichário daí, ainda, não, irmão? Nosso sonho, tá ligado? Mas amanhã já vai começar a acabar, tá ligado? Parte de aí, vocês vão ver a rush. Mano,
cadê vocês, cara? Que estresse, velho. Oh, vocês erraram, velho. Oh, pelo amor de Deus, mano. Quase morri, mano. Oh, vai tomar no cu, mano. Mano, clipa aí pros caras verem, irmão. Na moral, velho. Não, oh, vai se foder, mano. Oh, sou streamer. Oh, streamer mudo. Então, pessoal, o Team Blackjack está com um novo sorteio. Dessa vez é um Ferumbras Hat em Ildera, servidor Retro Hardcore Verde. Tá, pessoal? O sorteio vai ser realizado dia 23 de dezembro. Então, corre lá, participe. O link está na descrição e boa sorte. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.